estava consigo. Regência, maestro Álvaro Petredetes. Solistas, Marina Gabeta, João Gabriel Petronini. A indenização, a organização, devemos prestar os nossos agradecimentos ao Marcelo Sanvino Cardoso. E estamos aqui, graças aos colaboradores que também recebem nossos cumprimentos e nossos agradecimentos, sendo a Deca Petronini, a Marina Mauro Valente, a Aldeia do Choro, Avenida Casa em Construção, Beta Pop São Paulo, Borela do Bispo, Cia dos Bichos, da Hora do Valente Militar, Espaço da Fonte, JM Estética Automotiva, JV Garden, Mercearia Ponte, Metalúrgica AWM, Pousada da Cachoeira, Pousada da Itatim, Pousada Vila Balneário, Vila Contagem Pousada, Pousada da Fazenda, Pousada do Canto do Beija Flores, Hotel Viagem Verde e Cruz Engenharia. Feitos agradecimentos, lembramos a todos que desligaram equipamentos eletrônicos, celulares, etc., para o bom andamento dos trabalhos, e vamos dar início ao nosso concerto desta noite. Thank you.
Thank you.
Thank you.